bom. Tô aqui em Porto da Folha, né? Tô gravando um vlog, tentando gravar um vlog porque o meu celular tá um horror. O pessoal aqui, eu já cheguei, né, aqui em Porto da Folha, como vocês puderam ver no meus... Foi a única coisa que deu pra salvar, foi os stories do Instagram. Não liguei as rodas não, porque aqui é a avenida principal, tá passando carro, tal, todas essas coisas. O pessoal foi pra igreja, eu não fui porque eu não trouxe calça, não trouxe sapato, porque era uma coisa simples. Então, eu não trouxe nada, sabe? Porque eu pensei, ah, não vai, ninguém vai sair, não vou levar nada. É sempre assim, da próxima vez já vou botar. E, gente, tô aqui, já varri a casa da minha, da tia da minha mãe, que é minha tia, que eu chamo de tia do Até a Benção. Tô aqui esperando o pessoal aqui na porta. Ali a porta, não sei se deram pra vocês verem, né? Aqui a luz, gente. Olha, a luz me favorece bastante. Só esse bigodinho aqui, né? Que tá horrível. Mas tá muito top, minha gente. Então, minha gente, é isso. O que der pra eu gravar e o que der pra ser salvo nesse vlog, eu vou salvar e vou postar mesmo assim. Porque eu não trouxe minha câmera, só trouxe meu celular. Não deu pra trazer a câmera, sabe? Mas é a vida, né, minha gente? Tô aqui sem fazer nada e vou aqui conversar com vocês. E, minha gente, outra coisa. Eu tô com medo danado porque eu tô gravando várias imagens. Eu tô com medo de não ser reproduzido, como já aconteceu em alguns vlogs que eu gravei com o meu celular. Mas seja o que Deus quiser, eu tô gravando aqui, tô gravando no Insta que eu vou salvar pra postar aqui também nesse vlog. E a vida é assim, né, minha gente? E provavelmente, não vou contar, não vou nem contar nesse provavelmente, né? Vamos ver se vai rolar aí, não vou contar mesmo, mas provavelmente vai ter outra viagem pra fora do estado, mas não vou contar nada aí. Já até comprei a mala, que foi a mala do vídeo que eu gravei pra vocês, que já tá até no canal. Ai, minha gente, tô aqui. Ah, gente, eu vim pra Porto da Folha, já ia esquecendo de falar que a minha avó encontrou um irmão, né, por parte de pai, e ele morava em São Paulo, e ele veio pra aqui, pra Aracaju, e também pra conhecer a família. Ele foi pra Aracaju e veio aqui pra Porto da Folha, porque pra conhecer o irmão, que o irmão mora aqui em Porto da Folha, que é essa casa que eu tô. Então, a gente aproveitou e veio. Eu só vou pra casa terça-feira. Aí ele tá conhecendo a família, tal, tudo. Aí eu vim pra cá. Também, né? Veio eu, minha mãe, meu padrasto, minha tia. Eles, né? Que é um casal e um filho. Que também o nome dele é Felipe. Lá de São Paulo. São paulista. Aí eu vim, gente. Aí, gente, eu vou gravando, E o que der pra ser salvo, que eu já falei aqui, eu salvo, né? E, gente, pra quem não sabe, porque eu tô falando isso é porque meu celular tá com um defeito muito grande, porque os vídeos não tá sendo reproduzido. Quando eu gravo, mostra, ai, tô vendo, mas quando eu vou passar pro computador, não reproduz alguns vídeos. Aí não sei o que acontece, mas vamos ver, né? Minha gente, desculpa aqui a zoada, né? Vou desligar aqui, vou jogar. Gente, eu meio que vou mostrar aqui a casa da minha tia. Esse aqui é um quarto com a suíte, que é o quarto que o pessoal tá ficando. O foco do meu celular é horrível, né? Aqui é uma salinha simples mesmo. Aqui tem uma área de ventilação. E aqui um corredor. Não ligue porque não está faltando, tá? Eu dormi aqui. Deixa eu só ligar a lâmpada. Minha gente, não fez diferença nenhuma. Eu dormi nesse quarto aqui, que não dá pra ver nada. Olha, aqui é um quarto. Eu dormi aqui, minha tia e minha avó dormiu nesse. E vai seguindo aqui, é uma casa simples, mas bonitinha. Aqui tem um banheiro, aqui tem a parte da cozinha. E olha só essa vista. Bem de interior mesmo, né, gente? Top, top, deixa eu mostrar pra quem. Olha só, que bonito. Ai, antigamente, gente, eu brincava muito aqui nesse quintal. Não era só isso. Tinha uma mangueira bem grande aqui. Olha, era bom demais. Olha, minha gente, agora ficou claro, né? Aqui o quarto que eu dormi aqui no chão.
E aqui o quarto da... que minha tia dormiu. Deixa eu só apagar aqui a lâmpada. E, gente, eu brinquei muito ali, gente. Tinha uma mangueira bem grande, cortou a mangueira, né? Uma mangueira que dá manga. Brinquei muito ali. Ó, e tinha várias crianças pra brincar, meus primos. Foi sensacional, minha gente. Quando eu vim pra cá, eu fico lembrando da minha infância. Deixa eu voltar aqui pro meu lindo lugar. Fico lembrando, sabe, gente? E, gente, ontem, quando eu cheguei, não deu pra gravar, porque o meu celular descarregou. E a gente ficou, ai, vamos ali, vamos ali, vamos ali, vamos ali, vamos ali, vamos tomar café ali, vamos ali, vamos ali. Aí não deu pra gravar. Mas hoje eu vou ver se eu gravo bastante, bastante mesmo. Ah, minha gente, você vai ver. Vou mostrar até a casinha pra vocês lá. Gravar aqui as belezas de Porto da Folha. Tá, minha irmã, eu brinquei muito aqui. Não vale cair. É quase caiu ali. A saída de Porto da Folha, a gente viu por lá. Eu vi a casinha aí perto quando parou no campo. Moço, para de fazer igual lá. Botou, eu vou descer! Deu sinal! Dei! Gritei! Entrando agora na estrada de pedra! Olha só que vista, minha gente. Tô chegando aqui no terreninho do meu tio, porque o meu tio tem vários terreninhos. É tio da minha mãe, mas falo que é meu, tá? Aqui é a casa do meu tio. O povo tá aqui. Coisa do churrasco. Os velhos tudo ali sentados. Aqui é muito bom, sabe? Tem as florzinhas, as plantinhas, os matinhos. Vamos, minha querida, sorria. Aí eu não consigo. É vídeo. Fica X. Minha gente, aqui tá chovendo, ó. E tô até espirrando. Olha onde tá a chuva, ó. Depois do morro, ó. A chuva tá lá, ó. Não vem pra cá, não. Tá com medo, velho. Diz minha mãe que não vem por causa do morro. É sim. Você não quer estudar geografia, não, velho? Mas é. Mãe. Nunca estudou geografia, não. Ele tá filmando. Olha a chuva! Olha, gente, aí eu achei tão bonito aquilo lá, aí parece que tá nublando. Mas é chuva. Eita, molha, né? É melhor a gente sair daqui, viu? Que é chuva de vento.
Ai, meu Deus! Acabamos de almoçar. Chega a dar uma canseira, ainda mais com essa vista. Mãe! Tô gravando o nosso momento aqui em Porto da Folha. Ei, pode me tirar, viu? A senhora vai sair sim. Aqui é cheio de moça, cheio de moça correndo. Cheio de moça. Vai passar mal. Faz coisa aqui comendo, foi não. Vai logo pro banheiro. Ou então caga aí no mato mesmo. Caga aí no mato. Ih, minha gente, tá aqui o somzinho, tá escutando aí. Forró das antigas, né? Pé de serra. Minha avó. Minha voz. E passarinho no beco, todo mundo volta bem rapidinho. Olha, amor, vamos levar que o nosso queimou. Ô, mulher, tô contrariada. Meu micro-ondas. Aí Fabio conserta, né? Aí, mãe, aqui solta. Meu filho, em nome de Jesus, deu uma olhada. Ele olhou, aí passou